E aí, seguidores, tudo bem, gente? Eu espero que sim, galera. Sejam muitos bem-vindos aqui a mais uma noite de eliminação, galera. É isso mesmo, noite de eliminação, a Fazenda 15. É, galera, o celeiro de lenda, parece que o jogo está apertando aí pro lado dos competidores aí, né, gente? Sim, gente, vale ressaltar, galera, que, né, algumas enquetes aí estavam expondo o peão, galera, né, bastante odiado pelo público, é isso mesmo. Enquete estava expondo peões mais odiado pelo público, né? Agora Henrique Martins, galera, que aparentemente teve uma única chance de escapar de uma eliminação em A Fazenda 15, é rejeitado em enquetes de notícias, galera, é isso mesmo. Por exemplo, o ex-nadador precisava vencer a prova do fazendeiro na noite desta quarta-feira, porém não venceu, ok, galera? E as rejeições acabaram chegando para ele, que com 4,39% dos votos, ele estava apenas alguns décimos à frente aí de Yuri Meirelles, galera, que estava com 5,14%. Nessa enquete aqui, gente, foi antes, né, de acontecer aí a prova do fazendeiro, aonde, né, galera, ele poderia ser salvo eliminando Yuri Meirelles, né? Porém, acabou se lascando aí. O ex-atleta, aliás, avançou, galera, em relação à última atualização. Ele aparecia com apenas 4% da preferência popular, mas também viu o modelo conquistar alguns votos nas últimas horas. Jaqueline Grovas, que seguia como a favorita na sétima roça, escolhida por 46,46% dos eleitores aí, né, gente? Ó, Lucas Souza, que foi vetado aí de participar da prova do fazendeiro, contava com 44% das votações. A enquete, galera, UOL, a DCI, enquete Votalhada, Fashion Bubbles, Notícias da TV, ainda perguntou ao público quem merecia vencer a dinâmica que concedia o chapéu de manda-chuva do reality show da Record TV. A ex-BBB estava muito à frente dos rivais com 89,80% dos votos, né, galera? Já Henrique aparecia com 5,22%. Novamente, alguns décimos de Yuri com 4,98%. As enquetes, galera, é claro que não tinha nenhum caráter e não tem, né, caráter científico, apenas mostram uma tendência de parte dos telespectadores de A Fazenda 15, né? A votação da roça acontece com certeza no r7.com, né, galera? Agora, vale ressaltar, gente, que Nádia Pessoa foi o alvo da votação da sede com 5 votos. A pior foi escolhida para ocupar o segundo banco da roça. Ela puxou o Yuri, que está estava na baia para o terceiro banco. Na sequência, Galisteu iniciou a dinâmica do resta 1. Henrique sobrou conquistou aí, galera, uma vaga na roça. Ele inclusive vetou Jaqueline da prova do fazendeiro. Depois, a apresentadora pediu para César Black revelar a ordem do percaminho laranja. Troque um segundo roceiro de hoje por qualquer outro peão da sede, leu o ex-BBB, que mandou Lucas para a zona de risco, galera. Antes de encerrar a noite, Galisteu deu ordem para Alicia abrir o poder branco, troque o roceiro, que foi vetado da prova do fazendeiro por outro roceiro, revelou a atriz que barrou Lucas na disputa pelo chapéu de manda-chuva da semana. Ok, galera? Então, assim, o povo votou, o povo pediu, o público, né, galera, a voz do público aí é a voz, digamos que, de A Fazenda. Talvez sim, talvez não, né, galera? O Henrique, como sempre, ele foi uma figura rejeitada aí desde o início das votações. Então, eu não sei porque essa rejeição ocorreu com o Henrique, porque o Henrique, na verdade, ele não cheira nem fede, né, galera? Enfim, é aquele cara ali que tá sempre observando, né? E nem parece que é atleta, porque o atleta sempre está na correria, sempre está ali naquela jogatina, jogando, né, competindo, e ele infelizmente não competiu no jogo, né, galera? E daqui a pouquinho temos cabine de descompressão, o peão vai falar coisas aí, algumas soltar algumas coisas aí na cabine de descompressão. Vamos ver o que vai acontecer aí com esse jogo daqui para frente. E agora quero perguntar para vocês, como sempre, se essa eliminação, galera, foi justa ou injusta. Quero ver o seu comentário, aguardo vocês aqui. Valeu, até a próxima e tchau.